pessoal, hoje nós vamos apresentar para vocês o broto da samambaia, que é uma punk, um pouco controversa, mas é uma punk. Quem me ensinou a usar o broto da samambaia foi a Leiko, uma fã do canal, que mora lá em Joinville, Santa Catarina. A Leiko é de descendência japonesa, e quem ensinou para ela foi a avó dela. Nós vamos fazer essa receita do jeito que a avó dela fazia, porque existem várias receitas para a gente tirar o que seria a parte tóxica da samambaia, porque ela é muito amarga e tem algumas outras coisas que tem que ir embora antes da gente comer. E algumas pessoas assim fervem, fazem fervuras e jogam fora a água, outros adicionam bicarbonato na fervura e jogam fora três vezes, fervem três vezes. Mas a Leiko me ensinou do jeito que a avó dela fazia, que é coar a cinza do fogão de lenha, coar dois copos de cinza de fogão de lenha e uns 2 litros de água, e ferver o broto ali dentro e deixar de um dia para o outro. Pode ir umas 6 horas, né? O que daria mais ou menos a gente ficar tranquilo de um dia para o outro. E no dia seguinte a gente experimenta, ver se ele já saiu aqui. Dá uma lavada, claro, porque ninguém vai comer a cinza, né? Experimenta, ver se ele tá bom. Se não tiver bom, repete o processo, dá uma outra fervura, né? E aí, então, depois que ferveu e jogou fora a água, lavou o broto, picou e temperou, daí a gente pode comer. O que que é tá bom? Oi? O que que é tá bom? Quando você experimenta, o que que é tá bom? Ah, o que tá bom é o seguinte: quando ele não está mais amargo. E ele tem um tanino também, parece que uma tem um cica, tanino. Né? Eu nunca comi esse negócio, é a primeira vez que eu vou fazer, né? Mas pelo que eu li, ele tem uma coisa amarga, que deve ser tipo de uma cica mesmo, da casca do caqui verde, assim, quando você come uma fruta, fica pegando. Pegando. Fica pegando na boca, né? E eu também não sei, a Adriana cogitou olhando a minha câmera, hoje ela tá aí, vamos... Não apresentei minha câmera, né? Hello, câmera! Ação. O que eu tava falando? A Adriana cogitou, ela pensou assim, será que vai ficar mole porque ferve tanto, né? Porque essa fervura parece que é uns 15, 20 minutos de fervura, né? Eu acredito que não, porque o broto da samambaia é bem resistente. Então eu acho que ele vai manter a crocância ainda. Em tudo que eu fiz de pesquisa eu não vi ainda, nós vamos saber isso amanhã quando a gente fizer. Mas eu acredito que ele ainda fica crocante, porque se ficar uma coisa que se desmancha, não sei. Bom, pessoal, vamos falar um pouquinho sobre a controvérsia que há em torno da toxicidade dessa punk, né, que é o broto da samambaia. Muitas pessoas falam que isso pode ser ruim para a saúde, porque, vamos dizer que você come o broto da samambaia com alguma outra coisa, parece que ele impede você ter uma absorção normal dos nutrientes que vêm das outras comidas. Eu não sei, né? Eu não vi pesquisa científica sobre isso, então não posso falar. Pesquisei bastante, não achei. Mas se fosse assim, então de vez em quando não faria mal. Pois é, né? Então isso que eu ia sugerir, que não comam isso todos os dias. Comam isso, sei lá, quando vocês encontrarem. Até porque nós estamos no verão. A Leiko me ensinou essa receita no inverno. E agora só que está tendo bastante broto, né? É como o broto de bambu, ele só dá quando tem calor e umidade. Então é nessa época talvez que você vai comer, né? E para defender um pouquinho essa punk, tem que se falar que ela é uma planta, é uma comida tradicional do Japão. Ela chama-se warabi. E o Japão consome tanto dessa planta, desse broto de samambaia, que ele não dá conta. Ele tem que importar de outros lugares, né? E no interior de Minas Gerais, existe, o povo tem a tradição de comer isso aí também. Agora, eu não sei, aqui a avó da Leiko, que veio aqui para o Brasil, talvez ela trouxe lá do Japão, né? E hoje em dia a gente não come mais, porque a gente se afastou tanto da natureza que a gente deixou de comer essas plantas que estão disponíveis aí para nós. Aí a gente pensa assim, sabe? Ai, o broto de samambaia é tóxico, né? Mas, pô, o cara vai e compra um alface cheio de agrotóxico, então eu não sei qual que é pior, né? E assim, sendo que não encontrei pesquisa científica relacionando qualquer dano à saúde com o consumo disso aqui, tá? Falando, você ia perguntar alguma coisa? Eu ia falar que os antigos que consumiam tinham os cuidados, que um desses cuidados você vai ter com a cinza, né, do fogão de lenha. É. E eu acho que pode continuar essa tradição. Pois é. Né?
Pois é, justamente porque é uma receita da tradição que eu fiz questão de fazer, apesar das controvérsias quanto a ser uma planta boa para a saúde ou não, né? Bom, gente, então é o seguinte, como eu falei para vocês, eu esperei desde o inverno para fazer essa receita e agora que eu estou aqui no verão, que está chovendo, está quente, está chovendo quase todos os dias, os brotos estão a 1000 por hora. Eu já colhi alguns e eu vou mostrar para vocês. Não dá para colher as folhas depois que elas abriram, tá, gente? Isso aqui não é o broto, tá? Entendeu? Então, gente, isso aqui não é o broto, né? O broto eu vou mostrar para vocês. É antes das folhas abrirem. Ela é essa mãozinha aqui, ó. Bota assim. Tá vendo? Ela parece uma garrinha assim, tá? Quando ela tá maiorzinha, ela lembra até uma florzinha de brócolis. É. Mas assim, eu vejo muito uma garra, sabe? Uma mãozinha fechada. É nesse ponto que a gente tem que colher. Por que que é nesse ponto? Porque ela tá tenra, né? Nesse estágio, ela tá... Dá pra gente mastigar, porque senão ela já começa a ficar dura. Fica muito fibrosa. Fica muito fibrosa, é. Então assim, quando vocês forem colher, vocês vão saber. Porque ela vai quebrar facinho na sua mão. Você pode ficar... Você consegue chegar um pouquinho mais pra perto aqui, ó? Peraí. Ó, tá vendo esse aqui, ó? Esse aqui, ó, é o especial, tá vendo? Ele desce, ele sai de lá de baixo, como um broto, né? Se quiser que eu filme. E ainda não abriu. Então, quando eu for quebrar ele, ó, ele vai quebrar facinho, ó. Peck. Escutaram o barulhinho? Não sei se deu pra ouvir, mas faz um peck. Peck. Faz de novo. Não, mas se não der pra ouvir, eu faço. Peck. Então, gente... Mas quem estiver cortando vai sentir, vai escutar o barulhinho. É desse jeito que vocês têm que colher o broto da samambaia. A espécie dela, eu vou colocar o nome científico aqui, quem quiser saber melhor, dá para procurar, parece que tem várias subespécies, tá? Mas assim, vocês lembram, eu te fiz um vídeo com o Zildo, a gente comeu o broto da samambaia sul, e a gente comeu cru ele, e era gostoso. Ele é uma garra, mas ele é bem mais gordo, tanto que chama samambaia sul, é grande, né? Assim, eu não sei se todas as samambaias são comestíveis. Eu sei que essa aqui é, porque a Leiko me falou, ela me mandou foto, né? E eu olhei na internet, quem faz uso dessa punk, faz uso dessa planta aqui. Tá bom, gente? Se vocês quiserem pesquisar mais também, experimentar, porque eu gosto de experimentar. Eu, assim, mesmo não... Talvez eu não vá consumir isso no meu dia a dia, mas eu gosto de saber sobre isso. Eu gosto de conhecer. E assim, eu espero que vocês nunca se percam na mata, porque talvez um dia que vocês se perderem na mata, vai ter isso para comer. É, né? Como foi o caso da urtiga também que você fez. Sim, são plantas que não você encontra, dia, né? Você encontra na mata e pode ajudar na sobrevivência. É bom a gente saber, né? Claro. E assim, eu tenho essa curiosidade e essa curiosidade que me move compartilhar com vocês, para vocês saberem também. Legal, gente? Ah, tem mais um ali, vamos colher? Você pode ficar até... Eu acho que conhecer, fazer casa de pau a pique, aprender e conhecer essas plantas, punks. Aqui, ó, essa aqui, você vê devagarzinho, essa aqui ainda dá pra colher, ó. Essa aqui ainda tá no fundo, tá? Então ela quebra facinho, ó. Vamos tentar colher aqui, isso aqui, ó. Olha que bonito, ela até forma um arranjozinho bonitinho, né, gente? Vem comigo. Você pode ficar, amor. Gente, tá um barro aqui que vocês têm noção. É. Eu tô indo devagarzinho com essa máquina pra não cair, levar Bem, uma bronca. Amor, não fique para trás. Ai, meu Deus. Venha comigo. Amor, só se eu for na minha vontade. Se você quiser ser uma abelha de verdade, tem que ser corajosa. Coragem eu tenho, amor. Ai, meu Deus. Amor, me espera. Super abelha! Bom, pessoal, agora nós vamos fazer o procedimento de peneirar a cinza. Colhemos uma boa quantidade de broto de samambaia, não sei quanto que dá isso aqui, deve dar umas 300 gramas. Vou fazer a olho, mais ou menos, peneirada.
Eu também não sei porque que ela falou para peneirar. Eu vou perguntar para ela depois, amanhã eu digo para vocês. É, porque olha aqui, de repente vem um monte de coisa que é pauzinho, que não tá, é carvão. Eu acho que cinza peneirada, ela é mais cinza mesmo, né? Que é o que a gente precisa. Bastante, né? 2 copos de cinza. Para 2 litros? É 1 copo por litro? É, mais ou menos, né? Mas quem tem fogão de lenha, tranquilo, em casa. Mas quem não tem, vai só ferver? É, gente, então, é o seguinte... Então, quem não tem, pode fazer com bicarbonato, né, de sódio. Ou se não, arruma cinza. Mas é o seguinte, cinza tem que ser de madeira da floresta. Não pode ser de madeira de que passou tinta, que passou plástico, que foi queimado plástico, entendeu? Porque senão vai ter outras coisas aí, eu não sei. Ah, e cinza de plástico queimado também não é legal. É, então aqui, gente, eu acho que tem dois, mais ou menos 2 copos de cinza, tá? Isso, essa panela dá uns 2,5 litros de água, mais tem, ou menos, né? Tem. Então, eu já vi algumas receitas que as pessoas picam o broto de samambaia pra fazer a fervura e jogar fora, né? Mas eu acabei de conversar com a Leiko, que me deu a receita. Ela falou assim que a avó dela não picava, porque quando a gente pica, fica essas partes aqui que gruda cinza, né? Essas partes abertas, assim. E aí, quanto mais tiver delas... Entra a cinza aí dentro? Não, ela gruda. Gruda? Ela gruda aqui. E quando ela gruda, depois fica ruim de tirar. Você vai comer umas areinhas, né? Porque a cinza é mineral. Ai, credo. Então é melhor não. Então, nós vamos agora colocar aqui dentro os brotos. Eu acho que não precisa nem mexer, porque na hora que jogar água fervendo aí... Bom, agora vamos deixar ferver por uma meia hora. Ela falou 15, 20 minutos, mas eu vou deixar ferver por uma hora, por uma meia hora, tá? Olha, tá filmando? Tá filmando, Adriana? Meu amor. Bom, pessoal, agora isso aqui vai ferver durante uns 15, não, meia hora, né, que nem eu falei. E amanhã nós vamos ver que sabor que tem. Eu vou deixar aqui, amanhã eu vou ver que sabor que tem, pra gente inventar uma receita. Então ferve, desliga e deixa descansando. É, não precisa desligar, ele vai parar sozinho. Ah, verdade. Não, mas se você vai fazer 20 minutos, vai ter que tirar daí, então. Senão vai esperar apagar sozinho. Não, mas tá bom, amor. Beijos. Entendeu? Entendi. Entendeu? É isso daí. Bom, então amanhã a gente vai ver que gosto ele ficou. E eu tinha pensado de fazer uma receita, tipo, simples, né? Com simples tempero, alho, cebola e sal e gordura de porco. Que tem aqui. Ai, mas podia, e se fizesse com um pouquinho de farinha? Pode botar, fazer uma farofa, pode ser uma boa ideia, mas pode fazer uma farofa, joga um ovo e depois a gente pode botar uma cenoura ralada, igual a Alexandrina faz, acho que fica uma delícia na farofa. E joga uma farinha de milho ou de mandioca, qualquer uma das duas, boa ideia. De milho? É, eu tinha pensado, em Minas eles têm a tradição de fazer com carne de porco, isso aqui é o acompanhamento da carne de porco. Então, tem carne de porco aí no nosso congelador? Tem. Então, a gente pode fazer com carne de porco. Pode botar carne de porco tem na farofa também. Barriga, uns pedacinhos de barriga cortado. Então, a gente pode fritar essa barriga e botar na farofa também. Ai, vamos. Entendeu? Então, amanhã, gente, vocês estão convidados para comer uma deliciosa comida que nós nunca comemos, mas a gente já sabemos que vai ficar maravilhoso. Certo? Certo. Isso, garoto. Bom, agora vamos fazer um cafezinho. Tchau, até amanhã. Pessoal, se passaram 18 horas desde que a gente botou o broto de bambu. Broto de bambu não, broto de samambaia. Fervemos, né? Durante uma hora e pouco e ele ficou aqui 18 horas. Eu já dei uma experimentada nele, ele ficou mais macio do que eu pensava. Talvez porque eu fervi ele demais, né? Na receita falava para ferver 20 minutos e eu fervi mais de hora. Ficou esse negócio... Manteve no fogão. Ficou aí no fogo mais de hora. E depois ficou na panela também. Bom,
Bom, é o seguinte, eu acho que eu não vou partir ele, porque na receita falava para picar em pedacinhos, mas eu tô achando que eu vou fazer ele inteiro, né? Então é o seguinte, agora a gente tem que tirar essa cinza toda, eu vou colocar num... Opa, tá aqui. Vou botar todo mundo aqui. E a cinza tá lá embaixo, eu não vou mexer com a cinza, porque se eu mexer com a cinza, eu acho que eu puxo todo mundo para cima, tá? Então eu vou jogar fora isso aqui que tá com a cinza, ó, tem uma camada de cinza aqui embaixo. Isso aqui eu vou jogar fora. Ah, então eu vou jogar fora lá no meu composto, porque isso aqui é um adubo, adubão. Isso aqui deve ser bom pra desentupir pia. Será? É. É igual sabão de cinza, ó. Você pega nele e você sente. Seguinte, ontem a gente pensou de fazer uma farofa, mas a Adriana apeteceu comer uma carne de porco hoje, né? Então nós vamos fritar a carne de porco. É, que é aquilo ali? É panceta? É panceta. Nós vamos fritar uma panceta e depois a gente tira a panceta, frita uma cebola com alho e joga um pouquinho de sal e aí nós vamos jogar o broto de samambaia. Eu não vou nem misturar porque pode ser que não apeteça você. Você não quer experimentar um pouquinho pra você sentir como que é, ó, o gosto dele, ó? Aqui, ó. Dá uma experimentada nele. Eu achei gostoso. Eu achei interessante. Parece um... Acho que com tempero vai ficar legal. É. Ele lembra um pouco o quiabo, né? Não sei se lembra o quiabo, mas acho que é leve, é suave. É suave e não tem amargo, não tem nada, e né? Com... Não, nada. Nem tá aquela cítrica não, pegando, né? Tem. É, na verdade isso aqui parece que é uma base para você colocar algum tempero, assim, para você comer como acompanhamento de alguma comida, né? Vamos lá? Acho que o alho e a cebola vão dar um gosto especial. Bom, vou botar um pouquinho de banha de porco. Banha. Eu acho que só um pouquinho, né? Só para chamar a gordura, né? Só para chamar a gordura. Gordura chama gordura. E jogar nossa banha aqui dentro. Banha não, nossa é panceta. Panceta, né? Fazer minha saladinha. Ok. Então, gente, agora vamos esperar esse aqui ficar pronto. Enquanto isso, meu arroz está aqui fervendo. Meu arroz... Ah, já tá fervendo, né? Meu arroz integral. E eu vou fazer... Ali mais um pouquinho. E eu vou fazer uma verdurinha também. O que que eu vou fazer de... pra nós comer? Ah, eu vou fazer... Quer que eu faça? Eu vou fazer eu a fazer minha. Um repolho. Repolho... Repolho cru? Não? Eu vou comer a minha salada. Sua salada? É, qual a sua salada? Vou picar pepino, vou picar tomate, vou picar maçã. Ah, tá. Então eu faço uma outra salada pra mim. E ovo. Então tá bom. Então, gente, até daqui a pouco. É só pepino, tomate, também cortado pequenininho, maçã e ovo cozido. Quem não sabe como conseguir banha, gente, é só comprar panceta, né, amor? É. E aí vai fritando. Vai fritando e vai guardando. Só que não põe óleo de soja, gente. Não põe óleo nenhum. Pra começar, você pode até colocar água e botar na panela de pressão. Que aí a própria água vai tirando a gordura. Aí a água seca e fica só a gordura. Então, gente, ó, isso aqui é uma das coisas mais gostosas que tem na cozinha. A gente aproveitar o que a gente fez numa panela, né? Que deu essa fritadinha, essa queimadinha, pra fazer a próxima comida, né? Isso aqui que vocês estão vendo aqui é o ovo da salada da Adriana. Meu arroz já tá pronto aqui. E agora nós vamos fazer o broto de samambaia. Primeiro, vou fritar um alhozinho. Então, quem não está acostumado a cozinhar, primeiro a gente dá uma fritada no alho, porque o alho, ele queima antes da cebola. A cebola tem muita água. Isso. Então, a gente bota primeiro o alho e toma cuidado, porque quando ele ficar marrom, você já tem, já tá tarde, tá? Na hora que ele começar a dourar, aí você joga a cebola.
Amor, eu sempre faço o contrário. Eu ponho a cebola. Ah, é? Quando ela começa a fritar mesmo, tipo, o alho tá fritando, aí eu ponho o alho e frita junto. Então, mas a gente bota o alho primeiro, por quê? Pra soltar o sabor. Se você não colocar ele primeiro, você colocar ele depois da cebola, ele não vai passar aquele sabor pro óleo, entendeu? Ah, é mesmo? Por isso que passa, é por isso que coloca o alho primeiro, é. Ah. Entendeu? Porque a cebola tem muita água, senão ele vai cozinhar o alho em vez. Porque tudo que é frito é diferente de cozinhado, entendeu? É, mas eu tô te falando de botar a cebola e quando ela já tá fritando mesmo, que ela já tá pegando cor, aí você põe o alho, é isso que eu tô falando. Mas mesmo vai assim, pegar água. Mas mesmo assim ela tem água ainda. Entendi. A cebola só acaba a água dela na hora que ela queima ali. Entendi. Né? Ah, mas o alho, ó, pode chegar aqui, ó. O alho ele tem que fazer esse pish aí, tá vendo? Aí ele solta o sabor dele na gordura e aí você vai jogar a cebola. Só que ainda tá bom, hein? Ah, e agora tá começando. Pode chegar? Perto. Aí, ó, gente, ele tá começando a mudar de cor o alho, tá vendo? Já tem uns pedacinhos que já estão querendo ficar marrom. E é nessa hora que a gente joga a cebola. Quem gosta bastante de cebola, se fizer em rodela, fica até mais bonito, né, amor? Oi? Se fizer... Ai, que cheiro bom. Então, esse cheiro é a queimadinha do alho. Gente. É verdade. Então, aí agora... Ah, mas você não tinha falado de a gente ia fazer uma farofa? Ai, aquela farinha amarela. Então, mas daí tem que buscar as coisas eu lá. Eu pego lá. É só isso, né? Farinha amarela. Então, a ideia, mostra aqui a minha cara. Então, a Adriana mudou de rumo. Ai, mais uma vez. Hã? Cheiro tá bom demais. Tá gostoso, né? Então a gente vai fazer de novo a farofa que a gente ia fazer no começo da história. É. Tá bom? Tá bom. Então você vai lá buscar as coisas pra farofa? O que você vai buscar mesmo? Só a farinha amarela? A farinha. Quer mais alguma coisa? Não. Vai lá, pega lá. Tem cheiro verde. Então deixa a farinha aí, que senão vai queimar aqui o negócio. Então nós mudamos o percurso de novo, é o seguinte. Porque a gente tava meio com pressa, pra não queimar aqui. Eu cortaria esse pimentão em pedacinho bem pequeno, mas não vai dar tempo. Porque já tava queimando o alho. Eu ia jogar direto agora o broto de samambaia, mas como a gente mudou, eu vou jogar esse pimentão aqui para não queimar. Certo? E aí a gente bota uma cenourinha ralada também. Cadê? Ah, isso aqui tá aqui. Tô lembrando do tempo de faculdade, que a gente fazia essas fritava assim, aí jogava o arroz e feijão. Que a gente chamava de mexidinho, é. Ah, ficava um baião de dois, né? A gente chamava de mexidinho, pra comer de noite, de madrugada, quando dava aquela fomona. E era muita gente, muita mulher. Agora eu jogar a nossa cenoura. Um pouco de sal. Sal com ervas da Adriana. Vou botar um pouquinho. Porque na sua carne não tem sal, viu? Só tá. Pra te avisar. Tá. E aí, por último, vamos jogar o broto da samambaia. Bom, e por último, uma farinha de milho que a gente acha que é especial. Ah, ela tem uma aparência linda, né? É? Eu achei. Os blocos. Salada maravilhosa da Adriana. De Florida. Salada com flores, ovos, mandioca. O que tem mais aqui? Pepino. Flores, ovos, 6 ovos, hein? É pepino, tomate e 2 maçãs. Ela passa bem, gente. Ela vai comer tudo isso aqui, vai? Durante o dia, vou. Ah. É, se comer só isso durante o dia, já vai sustentar, gente. É. Porque hoje a gente tá brincando de fazer um monte de coisa. Hoje nós estamos brincando de self-service. Esse aqui é o restinho... Que tinha que a gente também tá fazendo. Esse aqui é o quê? Mandioca, vagem e milho passado na manteiga. Já tava cozido, eu só assustei na manteiga.
e um pouquinho do sal de ervas. Isso aqui é para vocês, porque a gente não vai conseguir comer tudo isso aqui. Isso aqui é meu arroz integral. Isso aqui é a farofa. Nessa panela linda de barro, que eu nunca tinha usado, acho, na minha vida. Eu não me lembro mesmo, ficou lindo. É. Ficou legal, né, servir aqui. Nossa, tá linda essa farofa, gente. É. Isso aqui é a panceta frita. É torresmo? Fala isso aqui? Não sei. Então, tem gente que fala que torresmo é só a pele, né? Uhum. E a panceta, ela tem carne também. A gordura, carne e a pele. Que é muito mais saboroso, que eu acho, né? É. E essa aí é panceta. Eu já se meti um pedaço da carne, tá bom. Porque da gordura eu não consigo comer. Ah, eu consigo. Não dá. Vamos comer de tudo. Eu tenho que experimentar isso aqui, né? Pra falar pra turma que gostar. Agora que eu lembrei. É. Gente, esse negócio tá com gosto de broto de samambaia, que eu não conheço. É, mas não tem outra coisa que eu posso comparar. Porque o quiabo tem uma baba, só que não escorrega igual o quiabo. Parece carne. Parece, eu vou botar um pouquinho de sal, tô achando que tá sem sal. É, porque eu fiz sem sal porque ela não pode comer muito sal, né? É, eu coloco sal na hora de comer. Gente, tá muito bom assim, tá, viu? Tá bom. Tá bom. Eu não sei se eu fiz do jeito certo, se ele tem que ficar mais consistente, se ele tem que ficar mais firminho, mas ó, assim ficou muito bom. Gente, antes que alguém fale, nós estamos em casa, só nós dois, e eu tô pegando com a mão o torresmo, provavelmente. Ah, mas ninguém pega torresmo com garfo, pega? Ah, não sei, com colher, talvez, né? Se a gente tivesse não, mas nem em dá, outro né? lugar, mas... Aqui é nossa casa, a gente come de cumbuca, a gente come de colher. Gente, tá uma delícia essa farofa. Aliás, tudo tá uma delícia, né? Façam na sua casa, no fogão de lenha, com gordura de porco. Chama os vizinhos. Não, é, depois que a gente comer, a gente pode chamar.